mostrar pra vocês arrumando minha mochilinha de lápis. Então, antes de tudo, deixa o seu like, se inscreva no canal e acompanha o vídeo aí. Então, eu vou começar arrumando os lápis, né? Depois eu arrumo as outras coisas. Deixa eu botar aqui. E eu sempre coloco desse lado. Não tá muito, muito, muito bonito. Então, eu vou começar com essa coisinha aqui, né? Não uso muito. Vou colocar aqui dentro. Eu boto aqui. E vou colocar essa caneta de 4 cores. Eu amo ela. E esse aqui, ó. Ganhei, né? Essa caneta também. Aí eu tenho essa aqui. Esse aqui eu vou colocar também tudo junto. Eu tenho 2 coisinhas aqui. Tenho 3, né? Na verdade. Tenho esse. Cadê o outro? Vou mostrar aqui pra vocês. E esse. Eu tinha mais, mas os outros quebraram. Tá um pouquinho sujo da tinta. Esse lápis. Eu amo essa caneta verde. Cadê o bocal? Eu não sei onde tá. Olha esse aqui. Ah, gente, eu vou mostrar essa caneta aqui que eu tenho. Vou pegar todas as canetas aqui que eu tenho pra mostrar pra vocês. Né? Aqui. Gente, eu vou mostrar aqui o tanto de caneta que eu tenho, né? Tem algumas que tá sem o bocal que perdi, né? Aqui. Ainda tenho mais 2 que não tá aqui. Eu quase que desapareceu, não sei onde tá. Tá faltando uma dessa aqui. Uma dessa preta. Tá por esse meio, tá não? Não tô achando. Ó, vou contar a planta caneta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 e 23, porque acho que não tá aqui os outros. Mas eu tenho 2 que tá ali guardado. Vou colocar aqui dentro. E agora é os lápis. Esse lápis eu amo. Esse aqui também eu amo. Eu amo mais esse. Esse rosinha. E esse aqui é pra desenhar. Esse aqui também é pra desenhar. Eu fiz já os desenhos com esse. Olha aqui. Muito com esse. Que eu amo muito esse. Aqui. Também tem essa lapiseira. Essa borracha. E essa outra borracha. E essa outra lapiseira diferente, né? E essa outra lapiseira. E agora, já acabei essa aqui. Vou arrumar a outra parte com lápis de cor. Esse lápis de cor tá tudinho ali. Arrumar. Eu vou começar com os lápis, depois eu coloco os outros cores. Aqui. Uma cor que eu amo muito é essa aqui, gente. É uma cor muito linda. Bege. Oh, gente, mais outra caneta. Então, 23 canetas. Ou 24, sei lá. Aqui mais outra caneta perdida. Por isso eu vi que tava faltando mais outra caneta, né? Aqui, gente, eu vou ter esse aqui. O lápis é pequenininho, viu? Eu uso até acabar. Tem gente que usa
Aí quando é outro ano, já pega outro. Aí os outros que do ano passado, joga fora. Eu não jogo fora não. Entrou curso. Gente, arrumei. Aqui. E agora eu vou mostrar aqui pra vocês como ficou, né? Primeiro vou mostrar aqui o outro. Tchau. Um beijo. Beijinho. Até o próximo vídeo. Tchau.